dia, piratas! Tudo bom com vocês? Bom, hoje eu espero que seja bom dia, né? Porque ontem foi boa tarde, porque a minha internet não pegava por alguma razão inexplicável. E aí não dava pra postar o vídeo de manhã, então eu acabei postando vídeo de tarde. Então acabou sendo boa tarde, mas agora é bom dia. Bom dia, piratas! Tudo bom com vocês? É isso aí. Bom, galera, tá começando aqui o seu programa matinal de perguntas e respostas. E desta vez a pergunta vem do querido Pedro Severo. Ele pergunta assim: Capitão André, não acha que a Nami, Robin, Frank, Brook, Chopper e Usopp poderiam ter despertado o haki do armamento? No novo mundo, todo mundo tem esse haki. No mínimo, eles deveriam para acompanhar nas batalhas. Observação: Sanji tem haki do armamento? Nunca mostrou usando. Bom, essa questão do haki do armamento é uma questão muito falada, né? Já vi muita gente falando disso, que tal pessoa pode ter haki, tal pessoa pode ter esse haki, tal pessoa deveria ter esse haki, que melhoraria tal técnica e tudo mais. Eu não vou falar por personagem específico, eu vou falar como haki em geral para esses personagens que você falou e para todo o bando. E eu acho que sim, o Sanji, ele já mostrou que tem o haki do armamento. Se eu não me engano, foi lá ou na Ilha dos Homens Peixes ou em Punk Hazard, talvez. Eu acho que foi em Punk Hazard, não sei, mas eu acho que sim, o Sanji tem haki do armamento. Bom, agora, a questão dos outros personagens terem haki do armamento, eu acho que eventualmente eles vão acabar desenvolvendo esse haki do armamento. Igual o Usopp, ele desenvolveu o haki da observação, acho que foi o haki da observação, é esse nome, né? Faz tanto tempo. É, haki da observação, quando ele foi atirar lá no aquela planta que fez a cara dele, que ele atirou e a Sugar, lembra da Sugar? Ela levou aquele susto, que ela tava atacando o Ruffy, aí levou aquele susto, aí ela desmaiou. E vocês lembram disso, né? Ele fez um puta, nossa senhora, nossa! Assim como o Usopp acabou desenvolvendo num momento de perigo, num momento de risco, num momento de adrenalina, ele desenvolveu o haki do armamento, eu acho, o haki da observação. Eu acho que assim pode ser com os outros personagens, desenvolvendo hakis tanto do armamento quanto da observação. O do rei não, porque o do rei é uma coisa que você precisa nascer com aquilo, é uma coisa que apenas alguns escolhidos têm esse tipo de haki, não é todo mundo, pelo que eu me lembro é isso, não é todo mundo que consegue desenvolver esse haki. Você nasce com ele dentro de você, você só precisa treinar para aflorar esse haki do rei. Só precisa treinar para você conseguir usar saber usar e conseguir dominar. Que nem o Ruffy, às vezes ele usava, né? Como na Guerra dos Melhores ele usou, mas ele não sabia controlar aquilo. Então ele aprendeu, ele treinou, ele aprendeu a usar e ele aprendeu a controlar aquilo. Agora o haki do armamento e da observação, eu acho que é um haki que todo mundo, se treinar bastante, pode desenvolver. Talvez não todo mundo, mas muita gente pode treinar e acabar desenvolvendo isso. Não acho que é uma coisa impossível de se acontecer. É difícil? É, mas não é impossível. Então eu acho que sim, a Nami, a Robin, o Frank, o Brook, o Chopper e o Usopp, eles poderiam sim ter o haki do armamento, o haki da observação, e ao longo do tempo. Talvez agora não, mas ao longo do tempo sim, porque como você mesmo disse, o Novo Mundo tem um monte de gente que tem esse haki e eles vão precisar desse haki. O Novo Mundo é um lugar preguiçoso, não. O Novo Mundo é um lugar perigoso e eles vão precisar ter um upgrade nas suas técnicas. E o haki do armamento seria um ótimo upgrade. Imagina a Robin, mano, fazendo o Sand Flu, aquele Flu. Daí aparece 100 mãos dela e todos os dedos estão com o haki do armamento. Aí fica tipo, tem 100 soldados da marinha, aí nasce uma mão. Um braço aqui assim do peito deles, né? De todos eles, e os dedos estão com o haki do armamento, e aí de repente, pá! É tipo o Shigan da CP9, lembra? É Shigan, né? O Shigan, pá! Então é isso, meus queridos tripulantes. Esse foi o vídeo de hoje sobre haki, não só do haki do armamento, mas haki da observação, hakis em geral na tripulação dos Mugiwara. Se você tem alguma outra pergunta sobre haki, sobre um personagem específico usando um haki específico, deixa aqui embaixo nos comentários. Se você tem alguma outra pergunta sobre qualquer outra coisa também do universo de One Piece, deixa aqui embaixo nos comentários, porque amanhã de manhã, se a minha internet não falhar comigo novamente, amanhã de manhã vai ter um vídeo novo. Então deixa a pergunta aqui embaixo, que amanhã tem resposta. Beleza? Já vai indo nessa então. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau! E tenham um bom dia.
isso aqui está vazio.